O oceano guarda segredos que a luz do sol nunca tocou. Lá embaixo, nas profundezas, algo se move devagar, como se esperasse por nós. Mas ninguém nunca viu tudo. Nenhuma câmera desceu inteiro para aquele abismo. Imagine o começo. A superfície do mar é um espelho calmo, ondulando sob o céu azul. Barcos passam, ondas quebram na areia e o mundo parece familiar. Mas olhe para baixo. A água engole a luz aos poucos. Primeiro, os raios dourados dançam na camada superior, aquecendo a pele, convidando para um mergulho. Você sente o sal no ar, o som das gaivotas ecoando. É bonito, tranquilo, mas isso é só o véu. Agora, desça um pouco mais. A luz começa a enfraquecer. Os tons de azul se aprofundam, virando verde escuro. Depois, preto azulado. O sol some atrás de você, como uma memória distante. A temperatura cai. O que era morno agora morde os ossos. Um frio que se infiltra devagar, sem pressa. A pressão aumenta. Sente isso? Como se o mar apertasse os ombros, testando se você aguenta. O ar some, trocado por bolhas que sobem lentas, carregando o último fôlego de vida da superfície. Mais fundo ainda. Aqui, o silêncio toma conta. Nada de ondas ou ventos. Só o pulsar baixo do seu próprio coração ecoando nos ouvidos. A visibilidade cai para quase zero. Partículas flutuam no escuro, como fantasmas minúsculos, bloqueando o que resta de claridade. O oceano não é mais um amigo. Ele vira um estranho, hostil, apertando cada centímetro. Você desce em uma cápsula, talvez, ou em um submarino frágil, feito de metal que range sob a força invisível. As luzes artificiais piscam, cortando a escuridão por um instante, revelando paredes de água infinita. E é aí que a gente para um segundo. Se você gosta desses mistérios do mar, inscreva-se no canal para não perder as próximas descidas. Vamos juntos desvendar o que esconde lá embaixo. Agora pense no contraste. Por um lado, a beleza hipnotiza. Corais antigos brilham em tons de rubi e safira, mesmo na penumbra, como joias perdidas de um navio afundado. Peixes estranhos nadam com olhos grandes e luminosos, guias no vazio. É vida teimosa, florescendo onde nada deveria. Flores do mar, delicadas, se abrem devagar, sugando o pouco de alimento que cai das camadas de cima. Fascinante, quase poético. Mas espere, olhe de novo. Aquela beleza esconde garras. Predadores surgem do nada. Mandíbulas afiadas, olhos vazios que fixam você como se soubessem seu medo. O silêncio não é paz, é a calmaria antes do ataque. Vida e morte dançam juntas, em um ritmo que o mar dita. Nós, humanos, somos intrusos aqui. Nossas máquinas descem corajosas, cabos esticados como veias, carregando câmeras que tremem na correnteza fria. Sinais de rádio falham, chiando no vazio, deixando os operadores na superfície mordendo as unhas. Registros voltam incompletos, frames borrados por algo que se mexe rápido demais. Um mergulhador solitário, talvez, preso em um traje que range, sente o coração bater forte enquanto a profundidade o esmaga. Ele acende uma lanterna, varrendo o escuro, mas o feixe some em névoas espessas. Distante, um eco. Não é o motor, nem o vento. Um som baixo, como um gemido longo, vindo de onde não deveria haver nada. Pare e ouça. Na escuridão, uma sombra passa, grande, lenta. Não é um peixe comum. As câmeras captam o contorno por um segundo. Uma forma alongada, curvada, como se o mar a moldasse para caber no abismo. Ela some, deixando só bolhas agitadas. Foi real? Ou o pressure jogando truques na mente? Os instrumentos piscam, registrando uma queda na temperatura, um pulso de som que não explica. Os cientistas em terra olham as telas, franzindo a testa. Algo se moveu, dizem, mas as imagens param aí.
A câmera treme, depois escurece. Nenhum registro inteiro, só fragmentos. Mais fundo, o abismo chama. A luz some de vez, trocada por um breu absoluto, onde os olhos doem de tanto forçar. O frio vira agulhas na pele, e a pressão esmaga o peito como mãos invisíveis. Silêncio total agora, quebrado só por aquele som distante. Um ronco grave, subindo das camadas inferiores, como se o fundo do mar respirasse. Vida pulsa ali, mas não como conhecemos. Criaturas que não veem a luz, que caçam pelo toque, pelo som. Beleza em formas retorcidas, ameaças em quietude eterna. Nós enviamos sondas, corajosas e frágeis, descendo quilômetros sem volta. Elas captam flashes, uma caverna escura, bordas afiadas como dentes, um brilho bioluminescente que pisca e some como um olho se fechando. Mas sempre o corte. As transmissões param no pior momento. Um movimento rápido, uma sombra que engole a lente. Os humanos assistem de longe, em salas iluminadas, bebendo café frio, questionando se vale o risco. Somos pequenos aqui. Observadores de vidro e metal, espiando o que não entendemos. E o som volta, mais perto agora. Um sussurro no escuro, como carne roçando pedra. Não é vento, não é corrente. Algo vive além do que as câmeras alcançam. O abismo guarda isso para si. Nossas máquinas descem, mas voltam quebradas ou não voltam. A sombra paira, esperando a próxima luz tola que ouse invadir. O que está lá embaixo não quer ser visto. Ainda não. A descida continua. Imagine isso devagar, como se o mar nos puxasse para baixo, sem piedade. Já passamos da zona onde a luz ainda luta para chegar. Agora entramos no crepúsculo eterno, onde o azul vira um cinza opaco, sufocante. A cápsula range mais alto, o metal gemendo contra a pressão que esmaga tudo. Sente o peso. É como se 1000 mãos invisíveis apertassem o casco, testando cada solda, cada parafuso. O frio não é mais só na pele. Ele entra nos pulmões, tornando cada respiração um esforço. Bolhas sobem preguiçosas, carregando o eco do mundo de cima, um lembrete distante de que a superfície existe. Aqui, o oceano muda de rosto. Não é mais o mar que vemos nas praias, cheio de ondas dançantes. É um vazio vivo, pulsando com segredos que não convidam. As luzes da sonda cortam a penumbra por frações de segundo, revelando formas estranhas. Um cardume de criaturas translúcidas passa, corpos gelatinosos que se dobram como véus ao vento, mas sem vento nenhum. Elas brilham fracamente, pontos de luz interna que piscam como estrelas caídas. Beleza pura, você pensa. Delicada, quase frágil. Mas olhe mais perto. Aquelas luzes não guiam, elas atraem. Predadores seguem o brilho, sombras maiores que se aproximam devagar, mandíbulas entreabertas em um sorriso silencioso. O mar dá e tira na mesma onda. Nossas máquinas prosseguem fiéis, mas vulneráveis. O cabo se estica quilômetros acima. Uma linha fina ligando o abismo ao mundo dos homens. Na superfície, operadores inclinam-se sobre consoles, olhos fixos em telas que tremem com interferência. Profundidade atual, 4.000 metros, diz um monitor. Números frios piscando no escuro da sala de controle. Mas os sinais enfraquecem. Um chiado baixo invade o áudio, como estática de uma tempestade distante. A câmera gira, varrendo o vazio e por um instante captura algo. Uma rocha irregular, coberta de musgo viscoso que se move, não com o vento, mas por si só, como dedos se esticando no breu. Pare e imagine o silêncio quebrado. De repente, um som surge, baixo no começo como o ronco de uma máquina velha. Vem de todos os lados, ecoando nas paredes de água. Não é o motor da sonda, nem o sangue pulsando nos ouvidos do mergulhador. É algo mais profundo, um gemido que sobe das fendas do fundo. Os instrumentos registram frequência irregular, origem indeterminada. Os homens em terra congelam, ajustando fones, tentando filtrar o ruído. O que é isso? Murmuram, mas ninguém responde.
A câmera treme, o feixe de luz dançando louco antes de estabilizar. E ali, no canto da imagem, uma silhueta, alongada, curvada, maior que qualquer peixe conhecido. Ela paira, imóvel, como se observasse de volta. O contraste aperta o peito. Por um lado, o fascínio. Aquelas profundezas abrigam mundos inteiros, invisíveis à luz do dia. Algas luminescentes se entrelaçam em padrões hipnóticos, formando tapetes que flutuam no nada. Criaturas minúsculas dançam em correntes suaves, olhos como lanternas minúsculas cortando o escuro. É um espetáculo quieto, uma sinfonia de formas que desafiam o que achamos possível. Vida teimosa, florescendo no frio impiedoso, onde o sol é só lenda. Mas a ameaça espreita logo atrás. Aquela silhueta não some. Ela se move devagar, um contorno que distorce a água ao redor, como se o mar se curvasse para ela. Garras, barbatanas, difícil dizer. A luz da sonda a ilumina por um segundo. Escamas iridescentes, olhos fundos que absorvem o brilho sem refletir. E então, escuridão. O feixe pisca como se algo o bloqueasse. Humanos como nós, tão pequenos nessa vastidão. Enviamos essas sondas como mensageiros, equipadas com sensores que medem o impossível, temperaturas que congelam o ar, pressões que dobrariam montanhas. Um operador solitário, talvez, guia o controle remoto de uma sala mal iluminada. Dedos tensos no joystick. Ele vê a silhueta na tela e sente um arrepio, mesmo a quilômetros de distância. O sinal falha de novo. Frames perdidos em glitches que parecem intencionais. Reconexão em progresso. Pisca o monitor, mas o tempo se arrasta. Lá embaixo, a sonda flutua sozinha por instantes, cercada pelo vazio. O mergulhador, se houver um, aperta os controles. O traje hidrostático rangendo contra o corpo. Seu fôlego embaça o visor interno e ele varre a lanterna manual, coração martelando no peito. Nada, só o som, agora mais insistente, um pulsar ritmado que vibra no casco. Mais fundo ainda, a descida não para. O abismo se abre como uma boca, engolindo a sonda em camadas de breu absoluto. Aqui, a luz artificial é tudo o que resta. Um ponto fraco contra a escuridão infinita. O frio morde mais forte, transformando o ar em névoa gelada dentro da cápsula. Pressão esmaga, um aperto constante que faz os ossos doerem. Silêncio reina, mas não é vazio. É carregado, como o ar antes de uma tempestade. Partículas dançam no feixe de luz, poeira do mar que esconde formas, e o som evolui. Do ronco, vira um sussurro arranhado, como unhas em metal. Vem de baixo, das fendas, onde o fundo se parte em cânions negros. A silhueta retorna, mais nítida agora. Não é uma ilusão. A câmera afoca, capturando o movimento lento. Uma cauda que chicoteia a água, criando redemoinhos frios. Ela circunda a sonda, curiosa ou faminta, difícil distinguir. Beleza em sua forma alienígena, curvas suaves que se fundem ao escuro, um brilho sutil na pele que sugere vida antiga. Mas a ameaça é palpável. Os sensores disparam, vibrações anormais, uma corrente que não explica. Na superfície, alarmes soam baixinho e os operadores se entreolham. Puxe de volta, sugere um, voz tensa. Mas a curiosidade prende. Eles deixam descer mais, arriscando o que não veem. O que quer que seja, não está sozinho. Outras sombras se juntam, pontos escuros que se movem em sincronia, como um enxame silencioso. A câmera gira tentando registrar, mas o cabo vibra, sinal enfraquecendo. Um frame final. A silhueta maior se aproximando. Olhos fixos na lente como se soubesse. Então, corte. Escuridão total. Os homens esperam, telas pretas refletindo seus rostos pálidos. O som persiste no áudio residual, um eco que não morre. Algo as observa de volta, e o abismo ri em silêncio, guardando o resto para si. A descida não acaba aqui. Mas o que vem depois?
As câmeras param de transmitir inteiro. Só pedaços voltam, deixando o mistério crescer. A escuridão se fecha como uma cortina pesada, sufocando o que resta de luz. A sonda desce mais, arrastada pela gravidade do abismo, onde o mar não perdoa erros. Sente isso. O peso que esmaga não só o metal, mas a alma. Aqui, abaixo dos 5.000 metros, o oceano vira um túmulo vivo. O frio penetra tudo, transformando o ar em cristais finos que arranham a garganta. A pressão é um monstro silencioso, dobrando o casco da máquina com um rangido baixo, como ossos se partindo ao longe. Nada de sol, nada de céu. Só o breu, infinito e paciente. Imagine a descida devagar, camada por camada. A água muda de textura, mais densa, como mel escuro que prende os movimentos. As luzes da sonda piscam fracas, feixes que cortam o vazio por segundos, revelando paredes de rocha escura, sulcadas por fendas que parecem veias pulsantes. Partículas flutuam, minúsculas e incessantes, dançando no brilho artificial como neve em uma tempestade sem fim. É hipnotizante, esse balé no escuro. Formas delicadas, quase etéreas, que sugerem vida antiga, remanescentes de um mundo esquecido. Beleza no caos, onde cada floco de poeira carrega segredos milenares. Mas pare e olhe além. Aquelas partículas não são inofensivas. Elas se aglomeram, formando véus que escondem contornos maiores, sombras que se movem quando você pisca. Nós, os observadores de cima, mandamos essas máquinas como sacrifícios. Um cabo fino, esticado até o limite, liga o abismo à nossa realidade frágil. Na sala de controle, luzes fluorescentes piscam sobre rostos cansados, olhos vermelhos grudados em monitores que tremem. Sinais instáveis. Avisa um painel, números dançando em vermelho. O operador principal, um homem de mãos calejadas, ajusta os controles. Suor frio na testa, apesar do ar-condicionado. Ele guia a sonda com toques leves, como se tocasse uma corda bamba. Lá embaixo, a câmera gira devagar, capturando flashes. Um recife de corais negros, retorcidos como raízes de uma árvore morta, brilhando com um fulgor interno fraco. Fascinante. Vida que resiste, florescendo em espinhos e veneno. Mas o feixe de luz treme, e algo cruza o quadro. Rápido, uma forma alongada, escorregadia, que some antes de ser definida. O silêncio é o pior. Não é a ausência de som, é um peso que esmaga os ouvidos. O coração bate alto demais, ecoando no peito como um tambor solitário. Então, ele volta. O som. Mais insistente agora, um zumbido grave que vibra no casco da sonda, subindo das profundezas como um chamado. Não é mecânico, nem natural, como o canto de uma baleia. É irregular, entrecortado, como respiração ofegante em um pulmão enfermo. Os microfones captam, enviando o áudio para cima em fragmentos chiados. Na superfície, os técnicos congelam, fones apertados contra as orelhas. "Amplie isso", diz um, voz baixa, como se falar alto pudesse acordar o que quer que esteja lá. O zumbido cresce, virando um ronco que faz os alto-falantes vibrarem. Origem, indeterminada, profundidade, além do alcance. Contraste isso com o encanto sombrio. No breu, bioluminescência desperta, pontos de luz que piscam como estrelas submersas. Criaturas pequenas surgem, corpos translúcidos que se iluminam em padrões ritmados, guias no vazio. É um espetáculo quieto, uma dança de luzes que ilude os olhos cansados. Você quer se aproximar, tocar aquela magia frágil, mas o perigo espreita nas bordas. Aquelas luzes atraem o predador. A silhueta retorna, maior, circundando a sonda com movimentos fluidos, como um fantasma em seda. Escamas captam o brilho por um instante, refletindo tons de prata enferrujada, antes de engolir a luz. Olhos? Talvez. 2 pontos vazios que fixam a lente sem piscar. A câmera foca, mas o frame borra, como se a água se rebelasse.
Humanos como intrusos, tão distantes e débeis. Enviamos essas sondas equipadas com sensores que medem o inimaginável. Correntes que dobram aço, temperaturas que congelam o sangue. Um mergulhador de teste, talvez, desce em uma cápsula experimental, o traje rangendo contra a pressão que esmaga seus ombros. Dentro, o visor embaça com a respiração acelerada, e ele acende lanternas manuais, varrendo o escuro em arcos amplos. Nada. Só o zumbido, agora dentro da cabeça, vibrando nos dentes. Na superfície, o time assiste em tempo real, corações apertados. Mantenha a calma. Transmitem pelo rádio, mas a estática invade, cortando as palavras. O sinal falha de novo, deixando a cápsula sozinha por minutos que parecem horas. Frames voltam incompletos. Uma cauda chicoteando, bolhas agitadas e então preto. Mais fundo, o abismo se abre em cânions negros, fendas que descem para o nada. A sonda mergulha nelas, luzes cortando o vazio como facas cegas. Aqui, o frio vira inimigo mortal, infiltrando-se pelas juntas, congelando mecanismos. Pressão esmaga, um aperto que faz o metal gemer em protesto. Silêncio reina, quebrado só pelo zumbido que evolui. Do ronco, vira um arranhar, como garras em pedra úmida. Vem de múltiplas direções agora, ecoando nas paredes do cânion. Os instrumentos disparam, vibrações anormais, uma massa se movendo abaixo. A câmera desce capturando o fundo irregular, sedimentos que se agitam sozinhos, como se algo os remexesse por baixo. Beleza e ameaça se entrelaçam. No feixe de luz, surge um jardim de anêmonas gigantes, tentáculos que ondulam devagar, capturando presas invisíveis. Delicadas, quase poéticas em sua graça letal. Elas brilham fracamente, convidando o olhar. Mas o zumbido se intensifica e as sombras se multiplicam. Não uma silhueta, mas várias. Formas que se fundem ao escuro, movendo-se em harmonia, como um coro silencioso. A sonda as cerca, luz piscando em pânico. Um frame, mandíbulas entreabertas, dentes como agulhas curvas. Então, interferência. O cabo vibra violentamente, sinal cortado em glitches que sugerem colisão. Na sala de controle, o pânico cresce devagar. Operadores se inclinam, dedos voando sobre teclados. «Puxe agora!» ordena o chefe, voz rouca. Mas o cabo resiste como se preso. Telas mostram estática, o zumbido ecoando alto nos alto-falantes, preenchendo o ar. Um técnico solta o fone, rosto pálido. Não é só uma, são mais. A reconexão falha, deixando o abismo em silêncio mortal. Lá embaixo, a sonda flutua à deriva, luzes fracas varrendo o nada. O arranhar persiste mais perto, como se testasse a casca. O que se move não é conhecido. Nossas câmeras captam pedaços. Um olho brilhante, uma barbatana rasgando a água, mas nunca o todo. O abismo guarda isso, revelando só o suficiente para atrair o próximo mergulho. Humanos observam de longe, questionando o preço da curiosidade. Somos pontos de luz na vastidão, fáceis de apagar, e o som não para. Ele espera, paciente no breu. Algo se aproxima, devagar. A descida continua, mas o mistério engole tudo. A escuridão engole o que resta da esperança, camada por camada, como se o abismo respirasse fundo e nos puxasse para dentro de si. A sonda desce agora além dos limites que os homens ousam nomear, onde o mar se torna um labirinto de cânions profundos, paredes de rocha que se erguem como sentinelas mudas no breu. Sente o arrasto? A gravidade aqui é cruel. Uma força que não solta, que esmaga o metal com um gemido constante, baixo e ritmado, como o último suspiro de algo vivo. O frio não é mais só uma sensação. Ele congela o tempo, tornando cada segundo uma eternidade gelada que morde os ossos e nubla a mente. Bolhas param de subir, presas na densidade da água, flutuando imóveis como almas perdidas. Imagine isso devagar. O mergulho no coração do vazio.
As luzes da máquina piscam fracas, feixes que lutam contra o nada, revelando sedimentos no fundo que se movem sozinhos, como se o chão respirasse. Partículas dançam no ar denso, formando véus que sussurram segredos antigos, toques de brilho que sugerem mundos escondidos. É quase bonito esse véu de mistério, como névoa em uma floresta esquecida, onde formas delicadas se entrelaçam em padrões suaves, convidando o olhar a se perder. Criaturas minúsculas surgem nos cantos do quadro, corpos translúcidos que pulsam com luz interna, lanternas vivas em um céu submerso. Elas flutuam graciosas, toques de cor no monocromático, uma sinfonia quieta de vida que desafia o frio impiedoso. Fascinante, sim. Um lembrete de que o abismo cria sua própria magia, florescendo onde tudo deveria morrer. Mas o contraste corta como uma lâmina. Aquela graça esconde fome. As luzes piscam e as sombras respondem. Não uma, mas várias formas se aproximam, contornos que distorcem a água ao redor, como se o mar se curvasse para elas. Elas circundam a sonda devagar, movimentos fluidos que não seguem correntes conhecidas, barbatanas que rasgam o silêncio com um sussurro úmido, beleza em sua estranheza, peles que captam o brilho e o devolvem em tons iridescentes, olhos que brilham como poças de óleo negro. Você quer admirar, tocar aquela forma alienígena que parece saída de um sonho antigo. Mas o perigo lateja por baixo. Mandíbulas se entreabrem em um bocejo lento, dentes curvados como ganchos enferrujados, prontos para rasgar o que invadir. O mar da vida, mas cobra o preço em sangue e silêncio. Nós, humanos, somos meros ecos nessa profundidade. Enviamos essas sondas como oferendas, máquinas frágeis equipadas com olhos de vidro que tremem no escuro. O cabo se estica até o impossível, uma veia pulsando de dados que chega à superfície em fragmentos. Na sala de controle, o ar fica pesado, cheirando a café velho e suor. Operadores se inclinam sobre as telas, rostos iluminados pelo brilho frio dos monitores, dedos pairando sobre botões que podem puxar tudo de volta. Ou não. Profundidade, 6.500 metros. Pisca um display. Números que desafiam a razão. O sinal chiado invade os fones, um ruído de fundo que cresce, como estática de uma rádio antiga sintonizando o além. Um técnico ajusta o volume, olhos arregalados, e o zumbido se revela. Não mais um ronco distante, mas um pulsar ritmado, como corações batendo em uníssono nas profundezas. O som evolui, toma forma no breu. Do arranhar, vira um coro baixo, múltiplas vozes se entrelaçando em um lamento que vibra no casco da sonda. Vem das fendas do cânion, ecoando nas paredes como um chamado ancestral. Os microfones captam picos, frequências que os filtros não explicam, enviando alertas que piscam em vermelho na sala acima. Isso não é biológico, murmura um operador, voz baixa para não perturbar o silêncio tenso. Mas os outros sabem. É algo vivo, movendo-se em harmonia, testando os limites da intrusão. A câmera gira, feixe de luz dançando louco, e por um instante foca nelas. Sombras que se materializam, corpos alongados, curvados como arcos de uma ponte submersa, nadando em formação precisa. Não peixes, não conhecidas. Elas pairam, olhos fixos na lente, como se soubessem do olhar humano do outro lado. Contraste isso com um encanto mortal. No feixe trêmulo, surge um recife escondido, corais que se erguem como torres retorcidas, cobertos de musgo luminoso que pulsa em ondas suaves. É um jardim subaquático, delicado e antigo, onde tentáculos finos se estendem como dedos convidadores, capturando presas em um abraço lento. Beleza pura, uma tapeçaria de luz e sombra que hipnotiza, fazendo o coração desacelerar no ritmo do mar. Você imagina tocar, sentir aquela textura viva que resiste ao vazio,
mas as sombras se aproximam, multiplicando-se nas bordas do quadro. Elas roçam a sonda, um toque que faz o metal vibrar, sensores disparando leituras impossíveis, temperaturas caindo abruptamente, correntes que não existem. Uma delas cruza o feixe direto, escamas ásperas, uma boca que se abre em silêncio, revelando abismos internos cheios de dentes. O frame congela por um segundo. Depois borra em estática. Humanos como fantasmas distantes, assistindo o inevitável. O mergulhador na cápsula experimental sente o pânico subir, o traje rangendo contra a pressão que esmaga seu peito. Dentro do visor, o mundo é um borrão de luz e breu, e ele acende lanternas extras, varrendo o cânion em arcos desesperados. O zumbido invade o capacete, vibrando nos dentes, tornando cada respiração um eco amplificado. Na superfície, o rádio crepita. Relate posição. Transmitem, mas a resposta vem em fragmentos, voz distorcida pelo chiado. O time se agita, mãos voando sobre controles, puxando o cabo com força que faz os motores gemerem. Telas piscam com perda de sinal. Frames voltando incompletos. Uma cauda chicoteando perto demais, bolhas explodindo em pânico e então silêncio. Mais fundo, o abismo se fecha como uma armadilha. A sonda desce contra a vontade, arrastada por correntes ocultas que a guiam para o núcleo do cânion. Aqui, o frio vira veneno, infiltrando circuitos, congelando engrenagens com um estalo sutil. Pressão esmaga. Um aperto que faz o casco ceder em microfraturas, rangidos que ecoam como alertas no vazio. O silêncio é rompido só pelo coro, agora um rugido abafado que preenche tudo, como se o mar inteiro cantasse uma canção de caça. As sombras se fecham, formando um círculo ao redor da máquina, movimentos sincronizados que sugerem inteligência antiga, predadores que esperam há eras. Beleza final no caos. Bioluminescência explode em padrões. Luzes que dançam como fogos submersos, iluminando o cânion em tons de azul espectral. É um espetáculo efêmero, criaturas que se acendem em uníssono, criando ilusões de portais no breu. Hipnótico, quase sagrado. Mas a ameaça consome. As formas atacam o brilho, mandíbulas se fechando em flashes de movimento, devorando a luz como se invejassem sua ousadia. A câmera captura o último frame, olhos múltiplos fixos, um roçar de escamas contra o metal. E então, escuridão total. O cabo se solta, sinal cortado para sempre. Na superfície, o pânico explode em sussurros. Operadores olham telas pretas, o coro ecoando residual nos alto-falantes, um lamento que não morre. Perdemos contato, diz o chefe, voz quebrada. Humanos recuam, questionando o que enviaram para o nada. O abismo leva, mas devolve ecos, sombras que voltam nos sonhos, esperando o próximo mergulho. O mistério se aprofunda, algo observa, paciente. A descida não termina. Ela nos chama de volta. A escuridão se adensa como uma respiração contida, puxando a sonda para o ventre do abismo, onde o mar perde toda noção de limites. Sente o puxão? Não é só gravidade. É algo vivo, uma força que arrasta devagar, sem pressa, como dedos invisíveis enrolados no cabo. Aqui, abaixo dos 7.000 metros, o oceano vira um espelho quebrado, refletindo só o nada em fragmentos de breu que engolem a alma. O frio não morde mais, ele envolve, um abraço gelado que congela os movimentos, tornando o ar denso como chumbo líquido. Bolhas param de existir, presas no peso que esmaga tudo, deixando só o eco distante de um mundo que sumiu. Imagine a descida agora, lenta, como um sonho ruim que não acorda. As luzes da máquina lutam, feixes fracos que varrem o cânion em arcos trêmulos, revelando paredes de rocha que se curvam como costelas de uma besta adormecida. Sedimentos no fundo se agitam sozinhos, formando redemoinhos preguiçosos que sugerem toques por baixo, como se o chão se mexesse em segredo.
Partículas flutuam no vazio, minúsculas sentinelas que dançam no brilho artificial, tecendo véus etéreos que sussurram promessas de mistério. É quase sereno, esse véu de poeira antiga, toques de prata no escuro que hipnotizam, convidando a se perder na quietude. Formas delicadas surgem nos cantos, criaturas que pulsam com luz interna fraca, lanternas solitárias em um céu sem estrelas. Elas flutuam graciosas, padrões de brilho que traçam caminhos invisíveis, uma tapeçaria viva de paciência e resistência. Beleza no impossível, onde o abismo tece sua própria luz, florescendo em silêncio contra o frio que mata. Mas o contraste se fecha como uma armadilha. Aquela serenidade esconde presas. As luzes piscam e as sombras respondem com fome. Elas se multiplicam nas bordas do quadro, contornos que se fundem ao breu, movendo-se em círculos lentos que não seguem regras conhecidas. Não são presas aleatórias. Há intenção, um ritmo que pulsa como um coração coletivo. Beleza em sua forma retorcida, peles que captam o feixe e o devolvem em tons fantasmagóricos. E curvas que se dobram como arcos de uma ponte submersa, olhos que brilham com um fulgor vazio, absorvendo o olhar sem devolver nada. Você quer se aproximar, admirar aquela graça alienígena que parece eco de eras perdidas. Mas o perigo vibra no ar denso. Mandíbulas se entreabrem em sussurros úmidos, dentes como lâminas curvas que prometem rasgar o intruso. O mar oferece visão, mas cobra com garras no escuro. Nós, humanos, somos ecos frágeis nessa vastidão. Enviamos essas sondas como mensageiros tolos, olhos de metal que descem sozinhos no breu, equipadas com corações mecânicos que batem em dados enviados para cima. O cabo treme agora, esticado até o fio, uma linha fina que carrega fragmentos de imagem para a superfície distante. Na sala de controle, o ar fica sufocante, cheirando a tensão e metal quente. Operadores se curvam sobre as telas, rostos pálidos iluminados pelo brilho intermitente, mãos pairando sobre interruptores que podem salvar ou condenar. Profundidade crítica, avisa um monitor em vermelho piscante. Números que desafiam o que os homens constroem para sobreviver. O sinal chega em golfadas, chiado que invade os fones como um vento ruim, misturando o zumbido com estática que parece viva. Um operador solitário, talvez o último de plantão, ajusta os controles com dedos rígidos, suor traçando linhas no rosto apesar do frio artificial da sala. O som domina tudo, evoluindo no coração do cânion. Do coro baixo, vira um rugido abafado, múltiplas camadas se entrelaçando em um lamento que faz o casco vibrar como se respirasse junto. Vem das fendas profundas, ecoando nas paredes como um chamado que atravessa o mar inteiro. Os microfones captam o pico, frequências que sobem e descem em padrões que os ouvidos humanos mal aguentam, enviando ondas de alerta que piscam sem parar. Na superfície, os homens congelam, fones apertados, tentando decifrar o que não explica. É como se chamassem, sussurra um, mas o chiado engole as palavras. A câmera gira devagar, feixe dançando no vazio, e foca nelas de novo. As sombras se materializam por inteiro agora. Corpos alongados que se curvam em arcos precisos, nadando em formação que sugere mente compartilhada, predadores que esperam no silêncio há tempos imemoriais. Elas pairam perto, roçando a sonda com toques que fazem os sensores enlouquecerem. Vibrações que dobram o metal, correntes frias que surgem do nada. Contraste isso com o fascínio letal. No brilho trêmulo, um oásis surge no cânion, anêmonas gigantes que se erguem como flores de sombra, tentáculos ondulando em ondas suaves que capturam o pouco de vida ao redor. Delicadas em sua extensão, brilham com um fulgor interno que pulsa como veias, criando ilusões de portais no breu.
É um jardim mortal, uma visão que acalma o pânico, fazendo o pulso desacelerar no ritmo hipnótico do mar. Você imagina flutuar ali, tocando aquela textura viva que resiste ao vazio eterno. Mas as sombras invadem o quadro, multiplicando-se em um enxame que cerca o brilho. Elas devoram a luz, mandíbulas se fechando em movimentos fluidos, escamas roçando o feixe até apagá-lo. Um frame final captura o roçar. Pele áspera contra metal, olhos múltiplos fixos na lente como se olhassem direto para os homens de cima. Então, o borrão. Estática que engole tudo, humanos como intrusos condenados, assistindo o fim se aproximar. O mergulhador na cápsula sente o aperto no peito, o traje rangendo contra a pressão que esmaga seus ossos, como se o mar quisesse uni-lo à água. Dentro do visor, o mundo vira um caos de luz fraca e sombras dançantes, e ele varre lanternas manuais em arcos amplos, fôlego curto embaçando o vidro. O rugido invade o capacete, vibrando no crânio, tornando cada batida do coração um eco no abismo. Na superfície, o rádio crepita em vão. Suba agora, transmitem vozes distorcidas pelo chiado que cresce. O time puxa o cabo com desespero, motores gemendo alto na plataforma. Mas o sinal falha por completo, telas mergulhando no preto. Frames voltam em pedaços, uma forma se chocando, bolhas explodindo em pânico e silêncio absoluto. O abismo se fecha no núcleo, um vórtice de breu onde a sonda desce sem volta, arrastada por mãos invisíveis que guiam para o fundo das fendas. Aqui, o frio paralisa, congelando circuitos em estalos que ecoam como tiros no vazio. Pressão esmaga o casco em fraturas finas, rangidos que misturam-se ao rugido, como se o mar cantasse a morte. As sombras se fundem em uma massa, um círculo que aperta, movimentos que testam e rasgam. Beleza no clímax, bioluminescência irrompe uma última vez. Luzes explodindo em padrões caóticos, iluminando o cânion como um fogo submerso que morre devagar. Hipnótico, um adeus efêmero que engana os olhos. Mas a ameaça vence, formas atacando o brilho em uníssono, devorando a sonda em flashes de colisão. Na superfície, o vazio reina. Telas pretas refletem rostos vazios, o rugido ecoando residual como um fantasma nos alto-falantes. Operadores recuam, mãos tremendo, sabendo que o abismo levou mais que metal. Humanos questionam o chamado, o preço da luz no escuro. O mistério persiste, sombras que voltam em ecos, esperando o próximo tolo. Algo espera lá embaixo, paciente e faminto.